cedo são 6 horas. Abro a janela pro sol. Te espero acordar. Café, menina, pão e mel. Sabor de sonho da manhã. Crianças brincam de viver. Borboletas no lençol. São tão ardentes assim. Amigos do Direito e Cidadania, você já sabe, programa especial, recebendo Paulo Agarro, Paulo Henrique. Você nunca pensou em jogar bola, né? Dava para ganhar mais dinheiro, né, Paulinho? Boa. Tá, mas você tenho... não tem nada contra o Santos, não, né? Não, não, até, pô, quem não gosta do Santos? Então, até tá... quem, aqui tem, quem não torce pro Santos está tá admirado com o futebol. É, mas foram 3 partidas meio ruins. Você vê como é que, não, é, qual, como é, que é, como é que é a vida, né? Vai retomar. Bom, nesse bloco aqui temos a participação do Dr. Marcos Alonso Garcia. Ele não gosta muito de música, mas vamos fazer ele sofrer um pouquinho. Você nunca gostou de música, né, Marcos? Valtinho, eu gosto de música, mas eu não canto porque eu tenho dó das outras pessoas. Esse é o problema, né? Tem que... Cada um faz o que gosta e que sabe de fazer. A gente está encantado vendo o PH tocar. Está todo mundo arrepiado, como ele é bom. Legal. É tão bom ver quem é bom no que faz com prazer. Tocou a noite inteira e está aqui de manhã cedo. Acordar de manhã cedo em Campos é duro também, né? Para músico, então, nem agora tem fala. Músico que só toca de noite com playback, né? O Paulinho toca de manhã e sem playback, né? Tem isso, né? Paulinho tá no gogó mesmo. Ele... Bom, eu escolhi uma música para você. Agora você tem o direito de escolher uma música. Vamos ver se o Paulinho é bom. Vamos lá, um cantor, pelo menos. Não, eu, Paulinho, vamos de João Bosco aí. Seu João Bosco, aí a gente ficou arrepiado. Vamos lá, então. Coração sem perdão. Fale por mim, quem roubou toda a minha alegria. O amor me pegou pra valer. É que a dor do querer, onde o tempo é a maré, vendaval sobre o mar azul. O amor quando acontece a gente esquece logo que sofreu um dia. Esquece sim, quem mandou chegar tão perto, se era certo um outro engano. Coração um cigano, agora eu choro assim. Arrepia mesmo, né, Marcos? É a música do cardiologista, hein? Já começa falando do coração. Bom, Paulo, eu sei que você já tocou com o Bira, né? Fez até um show com o Bira. Você não tocou uma musiquinha de bossa nova, né? Você deixou. É, inclusive a temporada que eu fiz com o Bira foi justamente shows nessa linha de bossa nova. Foi com um projeto que chamava-se Bira Bossa Jazz. Você vai voltar a retomar esse trabalho, Paulinho? Estou aguardando um convite dele de novo. Aí o Bira, se estiver ouvindo aí, estamos na faixa. Vamos levar o Paulinho para a Baixada tocar lá, né? Com certeza. Oh, vai ser um prazer. Paulinho, toca um pouquinho de bossa nova para a gente. Vamos lá. Cantinho, violão. Esse amor, uma canção. Para fazer feliz a quem se ama. Calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Da janela vê-se o Corcovado Redentor. Que lindo. Tão joguinho. Tempo pesado, hein, Paulinho? Agora o pessoal tá filmando, fotografando. O pessoal pensa que vai levar pra Natal. Tem que conversar com o empresário aqui, né? Ah, vamos negociar isso aí, né? Abraço pro seu Carlos, dona Miriam do Palácio. Você deu espaço hoje pra gente fazer um programa diferente, especial. Ele também de Campos, que também tem seus problemas, viu? Foi conversar com o promotor, com o juiz da comarca. A gente pensa que é só glamour. As pessoas também aqui têm problemas, viu? Então, é mostrar realmente a música, que a música não tem fronteiras, né, Paulinho? A música tanto serve pro rico como pro pobre, com as pessoas simples, com as pessoas mais abastadas. Acho que isso é importante, né? Sem dúvida, os problemas estão aí em todos os lugares, né? A gente tem que tentar amenizar o efeito deles. E a música, eu acho que entra bem nessa
nesse contexto aí? Olha, Paulinho, eu pedi a música da Copa, mas acho que ninguém vai querer mais. Está fora, não, tá, né? Tá um pouco fora de moda. Melhor, então vamos tocar uma do Tim Maia bem alegre para finalizar o programa. Até o Muricy deu não, parceiro. Pois é, você vê, até o Muricy está esnobando a seleção. Então você já sabe, você pode ver o DVD do Paulinho no site do programa, com as músicas, divulgação até do show, vou passar para você também no site, viu? Maravilha, divulga lá o e-mail quem quiser adquirir o CD. Fica à vontade, vai estar no GC e no site do programa. Maravilha. E na parceria com a CASP, que é a Caixa de Assistência dos Advogados de São Paulo, que tem a divulgação do programa, então você vai estar num site de 200 mil advogados. Maravilha, eu te agradeço muito essa oportunidade que você está me dando aqui. Obrigado você por ter aceito o convite. Vamos finalizar com a música para cima, né? O pessoal está lotando aqui as salas do Palácio Reale. Espaço gostoso, espaço com sofá, você fazer uma leitura, você vê um... Tem até um piano nas nossas costas, viu aí? Pois é, cenário perfeito. Não, né? É? Ficou legal. Maravilha. Vamos tocar um Tim Maia, mais um Tim Maia pra cima, não? Vamos lá. Vou pedir pra você voltar. Vou pedir pra você voltar. Eu te amo. Eu te quero bem. Vou pedir pra você amar. Vou pedir pra você gostar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar de jeito e maneira. Não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é o que eu espero, grito ao mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. É isso que o Dr. Marcos Alonso grande fala demais. Toda hora para a esposa dele com relação ao cartão de crédito. Eu estava olhando aqui que é um médico de almas, né? Porque se a gente escutasse mais música, fosse mais feliz, fizesse o que gosta, era menos doente. E ele só pensa em música. Eu estou sentado aqui vendo ele de óculos, falando, a próxima capa do disco, eu, Breno, a gente tem que operar ele, para ele ficar mais bonito sem óculos. Vamos tirar esse óculos. Ano que vem, Paulinho sem óculos aqui para tocar, viu? Paulinho de óculos, mas sem gastrite, né? Porque é uma vida mais tranquila, mais amena, né? Marcos, obrigado pela sua participação, viu? Obrigado, Valtinho. Estamos cobrindo aí. Daqui a pouco a gente vai pegar um depoimento dele, viu? Importado. Como o Breno é do Nordeste, Natal, você trouxe o tradutor intérprete. Gerador de caracteres aqui para a gente entender tudo que ele fala. A gente vai ter tradução simultânea. Bom, nosso amigo Breno não falando inglês já está muito bom. Paulinho, só tenho que te agradecer. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. Conte sempre com o programa para divulgação. Quando estiver em Taubaté, em Campos do Jordão, Paulinho também toca em Taubaté, toca em São Paulo, toca em todos os lugares. Né? Não, vai estar no site aí o contato. Tá certo. Chamou, a gente está indo, meu amigo. Você não está estrela ainda, você bate foto com fã, não tem problema. Sossegado. Não está com esse estrelismo ainda, né? Estou atrás de fã ainda, inclusive. Não, você consegue, você é batalhador. Parabéns, viu? Sucesso. Obrigado a você. Mais do que você já tem. Obrigado, obrigado mesmo, de coração. Grande abraço a todos vocês. O programa Direito e Cidadania chega ao seu final. É um programa feito assim, com carinho para você e sem juridiquês. Até o próximo programa. Valeu.